E aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui mais um vídeo do canal JP Player do ID, dessa vez sobre o evento de Páscoa. Bom, não ia fazer esse vídeo, né, que seria o da localização dos NPCs, mas é porque tem uma galera que tá ainda em dúvida de onde é que tá cada NPC. Então eu vou fazer esse vídeo para todos os NPCs, né? Bom pessoal, o primeiro NPC está aqui na cidade de Arna. Está pedindo esses itens que estão aparecendo na tela. O segundo, você vem aqui, ó. Ele está aqui na cidade de Arzan. O terceiro, ele está aqui no gelo. Nessa localização aqui. E o 4, ele vem aqui, no teleporte, e tá aqui. Nessa ordem, os 4 NPCs do evento. E para você ser teleportado lá, para ir pra zona, você vem aqui de novo em Armin. Para dropar os ovos azuis, ó. Você vem aqui, tá bem aqui. O cavaleiro caindo, ele tá pedindo 5 ovos amarelos para você poder ser teleportado para a zona para dropar as joias, né? Enfim, né? Os itens que vão estar aparecendo aqui na descrição. Então seria isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique em gostei. Se você não é inscrito no canal, se inscreva para ficar acompanhando as novidades. Quase todo dia tem vídeo, pessoal. E é nóis, valeu. Até o próximo vídeo, pessoal.